Vamos aprender agora a tirar o tio do peixe, pra quem não sabe. Dá um corte aqui. Dá um corte aqui. E ele vai aparecer aqui, ó. Ele é esse nervinho aqui, ó. Aí você tem que pegar ele aqui, espremer ele com a pontinha da faca. Tacar o bico fora. Esse é o tio do peixe. Ó, ele é um nervinho que sai inteiro, ó. Ó, olha que ele vem aqui, ó. Olha esse. Aí. Ei, onde é que tá aquela linha? Onde é que tá essa linha, velho? Esse é o tio do peixe.